Oi, pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, vou gravar um pouquinho a cidade aqui de Santa Carmem. Levantei o drone, não sei se coloco por primeiro ou por último, mas vai estar no vídeo, hein? Essa é a praça central aqui de Santa Carmem. Vou mostrar um pouquinho para vocês o que tem aqui dentro, tá? Márcio tá lá no Jeep. E é isso aí, pessoal. É uma cidade pequena, porém boa para morar. Eu tinha passado aqui uns 10 anos atrás e agora me surpreendi que ela cresceu bastante, muito mesmo. Olha para vocês verem. Aqui tem uma concha, um lugar para jogar um basquete. E é isso aí, eu andei um pedaço da avenida mostrando para vocês aí e subi o drone para vocês terem uma ideia por cima da cidade, o tamanho da cidade, ok? Não deixa de se inscrever no canal lá, deixar aquele like e compartilhar com os amigos aí. A gente tá visitando mais cidade aí. Nortão do Mato Grosso aí. Daqui uns dias, a hora que parar essa pandemia aí também, a gente sai a outros estados aí. A dona Márcia lá. Igual eu sempre falo aí, pessoal, toda a cidade aí pequena aí tem essa academia ao ar livre aqui, ó. É isso aí, pessoal do canal, até o outro vídeo aí. Valeu.